When you're fighting a young fighter like Cynthia Calvillo, who's been away for the sport for a while, dealing with injury and stuff, what are your expectations of, you know, how different she's going to be from the fighter you saw last time? Que você acha que pode ser diferente na versão dela que da última luta para tu agora? Acredito que o que pode mudar é talvez a vontade dela, talvez. Todo mundo evolui aí com o passar do tempo, né? Lutando ou parado, tem algum tipo de evolução. Mas creio que só o ímpeto dela que vai estar diferente, talvez mais vontade de lutar. Acho que é isso. As much as we were always evolving and getting better, I don't think she had enough time to change that much in her game. But what I am expecting is her to be a little bit more hungry than before because of the time off. So I think probably that is going to be the major difference. What does that really mean in her mind? Does that mean a more aggressive fighter or just someone with more ambition in her? Mais agressivo, alguma coisa assim? Não, a gente treina e espera sempre o pior, né? Sempre o mais difícil, sempre a adversária é mais dura, mais completa, mais agressiva também, mas a gente está preparado para encarar qualquer uma. A gente se prepara para isso, então independente de como ela vier, eu vou estar preparada. You know, we're always getting ready for the worst, so whatever version of Calvillo comes there, we're going to be ready for her. We're well trained and ready for anything that she can throw at us. Did the shorter camp change anything for you? O campo mais curto mudou alguma coisa para essa luta e nas outras? Não, acredito que não, pois a gente, depois da minha vitória contra a Tícia Torres em agosto, a gente continuou treinando, esperando essa oportunidade de lutar em dezembro. Então, para nós não foi um tempo curto, foi um tempo certo. A gente já sabia que ia ter essa oportunidade de lutar em dezembro e foi o que aconteceu, a gente estava bem preparado. It wasn't exactly a shorter camp because right after the Tisha fight, we were already asking to fight in December. We didn't get the fight at first, but we kept on training, expecting a December opportunity, and that's what happened. So, I want to say it was a shorter one since she's been getting ready since the last one. Do you feel overlooked at all in the UFC thus far? It feels like a lot of people read a lot into the draw of Randa. Muita gente falando, especialmente por causa do empate com a Randa. Na verdade, isso para mim não me importa muito. O que me importa é trabalhar e fazer o melhor dentro do octógono. Eu sei que a minha oportunidade, a minha grande chance de uma hora vai chegar e todos vão saber quem eu sou. Eu não tenho pressa quanto a isso e para mim não há problema. Eu vou chegando devagarinho, fazendo meu trabalho e conquistando meu espaço. Honestly, I don't really care that much about that. I know that if I do my job well, I go there, I get the results, the attention is going to come. And, you know, when it's the right time, it's going to happen. I don't really have any wish to rush it for now. Would she ever fight Jessica Andrade? Is that a fight she maybe doesn't look forward to because fellow Brazilian? Você lutaria com a Jessica? Você teria interesse em lutar com ela? Ou se é uma luta que, de repente, não te agradaria muito por ser duas brasileiras ou por já terem treinado juntas? Na verdade, o que o UFC oferecer, com certeza eu vou aceitar. Não importa quem seja, né? A gente vai ter que estar preparado para qualquer atleta. Pode ser brasileira, na verdade não é muito legal, né? Brasileira contra brasileira, mas a gente está ali para isso, é o nosso trabalho. Mas creio que mais para frente possa acontecer, ou não, tem muitas adversárias aí para acontecer antes disso. Honestly, I don't really mind. I'm here to work, and whatever the UFC thinks is right at the time, we're going to do it. If it's a Brazilian, what can you do? It's probably eventually you're going to have to fight anyways if I'm climbing the ranks and she's still there. So, and I know that she wouldn't have a problem with it either. So if it happens, it happens. It looks like Joanna is next for Wei Lei Zhang. How do you see that fight going? Como é que você acha que essa luta vai ser? Acho que uma luta vai ser uma luta bem parelha, vai ser bem truncada, que a vencedora ganha por pontos, independente de qual seja. Eu vou estar de olho, vou estar acompanhando, mas não, independente de quem ganhe, vai estar o cinturão, vai estar bem com alguém. Yeah, I think it's going to be a grindy fight. You know, it's probably going to be a 5-round fight, and it's going to be a really tough one. But I know whoever gets the belt is going to be the right person at the right time, and eventually I hope to get there and fight them. Okay. Thanks very much. Cool. All right. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.